É, Joaninha, você faz cara de santa, promete as coisas pra gente e não cumpre, comadre. Eu já falei pra você que nós outras acá tardamos, mas não falamos. É, hoje você vai entender o porquê que eu falo que essa foto aqui, ó, é uma foto que marcou muito na vida. Tanto quanto eu tenho esse quadro imenso aqui, ó, no corredor da minha casa. A história é uma história meio assim, ó, da Joaninha nos caminhos meio. Você vai entender. Vou deixar você mais curiosa só mais um pouquinho, porque agora eu quero chamar a sua atenção para ver os meus pratos novos. Olha esse prato que fofo, olha esse prato lindo, que maravilhoso, que graça. Eu comprei esse prato aqui naquela lojinha que tá aqui do lado que eu contei para você. E tem uma história engraçada, comadre, que é o seguinte: você se desinscreve, inscreve desse canal aqui sempre e coloca a culpa no YouTube, hein? Vê aí se foi o YouTube ou foi você que desinscreveu nesse canal. Vê aí que eu te conto a história, viu? Pois é, comadre. Se você tá desinscrito, se inscreve de novo e já conta pra todo mundo. Mas deixa eu te contar. Tô eu passeando assim, bem blogueirinha fitness em frente à loja. A moça faz assim: psss, vem cá, vem cá. Por que que você veio aqui e comprou os pratos semana passada e não falou que você é você? O que que tá acontecendo? Eu falei assim: como assim eu não sou eu, você não é você? Que história é essa, comadre? Ela falou assim: ó. Você veio aqui, comprou, mostrou na internet, as comadres veio aqui, comprou também pratinhos. E por você não ter falado que é você, eu vou te dar uns presentinhos. E ela me deu o meu primeiro presente de Natal, que é esse prato aqui lindíssimo, né? Que eu posso decorar, até ela me falou que eu posso colocar Durepoxy aqui, colocar um clipes e pendurar na parede. Eu não sei ainda onde que eu vou colocar esse prato aqui. O que eu sei que ele vai ficar por enquanto aqui. Esse daqui eu vou usar como prato papão de sobremesa. Enfim, né, comadre? Comprei quatro só que dá pra gente misturar, porque hoje em dia não precisa de combinar tudo, não, tá? O segredo é ter bom gosto na decoração e bom gosto na vida, não é isso? Agora, curte esse vídeo e vem aqui pro corredor. E pra gente entrar no meu quarto, nós temos que passar nesse banheiro, ó. E olha que esse corredor é grande, comadre, tá? Tem um banheiro bem confortável, bem grande aqui. Aqui também nós temos um quarto bom e aqui está a foto polêmica de hoje. Comadre, deixa eu te contar uma história. Há uns 20 anos atrás, mais ou menos, não, 25 anos atrás, um editor chegou para mim e falou assim: Joana, te pago tanto se a gente fazer umas fotos sua desse modelo para a gente colocar na revista. Menina, recebi o dinheiro e se acredita que essa foto aqui, ó, nunca chegou a ser publicada no lugar que ele prometeu? Pois é, e o dinheiro eu ganhei. E o bom de tudo que essa foto foi meu amuleto da sorte. Depois desse lugar, depois dessa foto aqui, eu nunca mais eu fiquei sem dinheiro. E Joaninha, essa foto não foi publicada não, comadre, é uma longa história que eu já te contei que, olha, não foi, tá? Aí entramos, saímos da foto pecaminosa e entramos no meu lado religioso. Esse anjo aqui, maravilhoso, é o famoso anjo Moroni, tá? Quem já ouviu alguma palestra dos missionários da Igreja de Jesus Cristo, ou é membro, ou já teve algum contato com a igreja, já ouviu falar do anjo Moroni, tá? E ao lado dele eu tenho essa meia parede de vidro. Ele foi jateado propositalmente para a gente não ver do outro lado, que você já vai entender o porquê. A porta central do quarto, aqui a porta que vai para o closet e para o banheiro. E aqui eu tenho um espelho que eu amo esse espelho. Nesse lado da cama aqui eu tenho essa cômoda, né? Com espaço suficientemente para colocar um monte de coisinha. A cabeceira da minha cama, que eu amo essa cama, também tem uns 20 e poucos anos, tá? E eu falei que a revista, que essa revista não foi publicada. Eu acho que ela foi publicada sim, porque eu tenho essa foto. Eu vou procurar aqui em casa. Se eu tiver, eu mostro pra você. Porque aqui na internet, tudo que a gente expõe tem que mostrar, tá? Minha cama e essas. A cabeceira e a coxa e as almofadas também foram feitas há mais de 20 anos atrás. Essa seda é uma seda amassada, lindinha, que veio de Paris, tá? Você vê que a Joaninha sempre gostou de coisas boas, tá? Deixei essa cortina entreaberta assim para você ter uma noção de como fica. A parte de cima ainda não consegui lavar porque eu tô lavando na mão isso aqui, tá?
Tô eu, Joaninha, jogando assim na máquina com paciência e lavando. Tem o Lúcio aqui que precisa também de ser limpo, mas devagar, devagar a gente vai fazendo. Deixa eu te mostrar essa gata aqui que eu sempre faço questão de colocar você assim, ó, cara a cara com ela, para ver que você ama um pouquinho, porque o que essa bichinha aqui recebe de medinho que não tá no gibi, né, comadre? E ó, olha que cama linda. E o amarelo, né, voltou com tudo. Então esse mostarda, com esse mostarda mais claro aqui que acaba remetendo ao amarelo, tá em alta. Então, se tá em alta, a gente tá usando. E olha como é grande. Eu estou aqui no canto da minha parede, dá para ver o fundo lá no closet, não? Maravilha, né? Essa caixinha aqui que está guardando os meus apetrechos para fazer curativo, foi a minha amiga que deu, aquela amiga de Londres que fez, tá? Eu deixei cair para variar, soltou a tampinha aqui e aí a gente deixa ela aqui, assim, bonitinha, guardando os meus apetrechos. Linda, né? Toda maravilhosa. Entramos no closet. Uma outra novidade também que eu estou trazendo para você aqui é provando para você que realmente eu limpo o meu armário, tá? Acabei de fazer uma limpeza nele. Desse outro aqui, ó, já está limpinho. Desse aqui, tirei muitas roupas que estavam aqui. Doei os que dava para doar, os que não tinha condições, não doei. Aqui ficam os meus óculos que nós já mostramos, meus cintos, os remédios que eu tomo, remédios não, vitaminas que eu tomo para noite. E aqui estão as minhas bolsas tiracolo que eu trouxe no momento. Amo essas duas aqui. Essa calça que eu trouxe para levar para uma costureira profissional, tá? Porque eu não quero doar essa calça por enquanto, não. Quero usar mais um pouquinho. Álcool em gel eu coloco aqui porque quando vai sair tem. Carteirinha que eu amo, o meu chaveirinho, essa necessaire aqui também não faz parte da minha vida. Essa bolsa aqui eu uso muito, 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 muito. Essa Chanel aqui que tem que ser guardada especialmente. Quem usou recentemente foi minha sobrinha, que ela foi numa festa e ela veio aqui, ela acabou usando. Amo, ela amou essa bolsa e eu amo ela também. Uma que eu uso menos, mas que vale a pena usar de vez em quando é essa vermelha aqui, tá? E as minhas bolsas para o dia a dia tá lá em cima, escondendo as coisas, bolsa de viagem, bolsa que eu uso para o meu dia a dia, roupas aqui. E comadre, você que acompanha o Instagram sabe, eu tô com chandalinha de coisinha lá da minha mãe, tá? O que que você acha desse look aqui? Deixa eu fechar aqui que você consegue ver melhor. Que eu aproveito e mostro para você, porque eu quero que você analise o look da gata, tá? Comadre, o seguinte, eu não coloco nenhum saltinho porque não tá dando ainda, tá? Então fico com a sandália, mas observe bem esse look, olha que lindo. Olha que coisa mais linda da vida, tá? Deixa eu até abrir para entrar um pouco de luz natural pra você sentir melhor ele. Olha que maravilhoso, olha a leveza desse tecido. Lily Silk, amo, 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 amo. Chamisê, lindo, maravilhoso e perfeito. Tô quebrando pra cá, porque olha, eu contei no Instagram, tá? Um dia desse, menina, eu ponho meu roupão aqui, tá? E por que que eu tô usando roupão grosso assim? Porque tá fazendo frio no Espírito Santo. Eu esqueci essa janela aqui aberta. E aí, comadre, o que aconteceu? Eu tava gravando vídeo tarde da noite com a doutora. Aí eu saí de lá, deixei tudo escuro e fui entrando no banheiro. E de repente isso aqui tremia assim, ó. E a manga, não sei como, ela fazia assim, ó, tá? Menina, eu estava aqui dentro, ó. Aqui dentro. Você acredita que eu não me mexia? Eu ficava estática. Até que eu lembrei que isso aqui eu não lembrei do roupão, mas que eu lembrei que isso aqui era o chapéu que ficava aqui em cima, assim, e o negócio balançava junto com a manga. Comadre, foi assim, um perrengue, tá? Então, pra você ver, daqui do fundo, olha, eu tenho a vista do meu quarto lá no canto, e realmente a Joana recicla as roupas, tá? Um lado que aí não está bagunçado, mas não está sujo, é o meu banheiro, você pode confirmar isso. Eu acabei usando agora a prancha para deixar o cabelo lisinho, bonitinho, para gravar um vídeo lindo para você, tá? Maquiagem não tem como, comadre, é uma coisa assim que eu mexo, atrapalho, bagunço, tá?
Esse shampoo aqui eu uso muito, shampoo Johnson para lavar os pincéis. Esse banheiro em questão aqui não é usado, porque por um motivo óbvio, que são três banheiros da casa. Se a gente usar três banheiros da casa, vai ser uma bagunça, tá? A minha banheira que eu amo, deixa eu apagar aqui. Amo, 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 amo e não consegui usar ainda. Espero que antes de ir embora a gente consiga usar, né? Eu e você aqui, já pensou tomando uma aguinha com gás? Aqui é a roupa de caminhada que eu coloco aqui, porque eu não lavo a roupa de caminhada todo dia. E olha que linda ela, comadre. Olha que linda. Nós duas temos que entrar aqui, hein, comadre? Você tá me devendo a visita aqui em casa. Ô, Zita. E, comadre, lembra aquele espelho lá, ó, jateado? Então, se eu tivesse usando esse vaso aqui, olha aqui, usando esse vaso aqui, e não tivesse, fosse um vidro lá aberto, já pensou quem tivesse lá dentro ia ver a gente aqui no, na situação assim meia pecaminosa, né? Pecaminosa não, uma situação que a gente sempre tem que fazer aqui em casa. E na sua casa também, né?